Tem um objetivo! Tomamos o objetivo Charlie. Pra vocês! Kit médico! Obrigado. Cuidado! Toma! Kit médico pra vocês! Posso dar um jeito nos ferimentos? Está ferido! Eu vou fazer um curativo! Objetivo! Estamos perdendo o objetivo Charlie. É isso aí. Não deixe esses desgraçados tomarem nosso Estamos perdendo o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Alpha. Esse é o objetivo! Capturem ele! Nesse experimento. Me deixe fazer um curativo nos seus ferimentos!
Médico pra vocês! Que eu cuide desses ferimentos! Muito obrigado. Aqui! Kit médico! Tomamos o objetivo Golf. Esse objetivo é nosso. Identifique-se de que ele continuará assim. Thank you.
trem blindado a caminho. Objetivo Bravo. Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Perdemos o objetivo Bravo. Quer que eu faça os curativos? Kit Médico, toma! Estamos perdendo o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Delta. Estamos perdendo o objetivo Delta. Perdemos o objetivo Delta. Objetivo perdido! Precisamos nos esforçar mais! Tomamos o objetivo Alfa. Conseguimos, rapazes! Tomamos o objetivo! Já foi granada! Cuidado! Objetivo Bravo.